Será que sabes quem eu sou? Será que sabes quem tu és? Que é da Elis ou na T, armados da cabeça aos pés? Será que sabes quem eu sou? Será que sabes quem tu és? Que é da Elis ou na T, armados da cabeça aos pés? Aqui não há revés, o tiro é sempre certo, 24 horas por dia, quando durmo é de olho aberto, seja longe ou seja perto, a nossa rima nunca falha, enrola o teu cérebro tipo ganza na mortalha. Zona T é uma muralha que não podes penetrar, o verdadeiro hip hop aqui ninguém nos vai calar, e por terra ou por mar a gente cerca a vossa tropa, no Maicon é beber de miga, aceita a derrota, a nossa rima nunca esgota, é tipo guita no casino, o microfone é mágico tipo o gênio da Ladina, vossa mente eu domino e reduzo à migalha, que da Elis ou na T, linha da frente da batalha, a tua rima aqui é palha, pois não podes competir, antes de entrares no ring já imploras por sair, ADK a intervir, a lata é arma de combate, marcação homem a homem, não jogamos para o empate, fica atento à segunda parte, se pé eu dou-te a munição, mete bala nessa rima, passa-te a shot para a mão, shot, clique, clique na mão, eu nunca falho quando quero, que da Elis ou na T, juntos para sempre espero, com confiança por lá criados uma atitude positiva que não diveres quando separados somos sete os pioneiros desta arte à longa data, novas amizades à parte ainda sabem do que se trata, falando por mim eu sei bem e não me esqueço de volta à arca do tesouro porque a amizade não tem preço. ADK, ADK é atitude divergente, mas com o passar do tempo já nem o aerossol se sente, confiante tenho fé para que isto não morra aqui, salto a barreira do grafite e comigo trago Ebony, juntos com a mesma força aliados num combate para que o nome destas zonas nunca seja posto à parte, corremos contra o tempo num regresso ao passado, no batalhão armado deixava o território marcado, se não podemos com os olhos nas paredes do teu bairro, o nosso nome era espalhado, divulgado em todo lado, projeto underground, ninguém vê mas ele existe, e com a força das palavras muito mais tempo resiste. Será que sabes quem eu sou? Será que sabes quem tu és? Que é da Elis ou na T, armados da cabeça aos pés? Aqui não rola o top 10, aqui o canal é privado, underground no teu bairro, ADK camuflado. Será que sabes quem eu sou? Será que sabes quem tu és? Que é da Elis ou na T, armados da cabeça aos pés? Aqui não rola o top 10, aqui o canal é privado, underground no teu bairro, ADK camuflado.